Beijo. minha Twitch x, aqui embaixo. Beijinho. E, e a twitch.tv barra beijinha. Isso! O... Beijinha. É... Oi. Tem... O, o Spooky House já foi na sua casa? <laughs> Você sabe o que é o Spooky House? Não. Eu juro por Deus que eu vi um vulto. Meu Deus. Deu nada ali. Eu acho que viu agora, Cid. Ai, caralho. Ai, meu Deus.